O meu nome é Zarguilac. O meu nome é Balduino. Muito boa noite para as pessoas que estão a ver em casa, no café, no quarto ou na cama. Esta é a primeira edição do jornal Abiul TV, do canal 109 do meu. Coveiro faleceu ontem no cemitério vítima de um caroço de pêssego. O coveiro esmeralda encontrava-se a calhar o jazigo dos irmãos Cunha quando se engasgou com um caroço de pêssego peludo, tendo morrido afogado dentro de uma taça que na altura se encontrava cheia de água. O coveiro esmeralda deixa para trás uma viúva, três órfãos, uma carinha da caixa aberta e uma utilidade a casal de 150 centímetros cúbicos. Seguimos agora para a reportagem. Família, vou entrar para a televisão! Passa-nos o riso. Muito boa tarde. Gostava de saber como é que caracterizava a vítima. Quem? O coveiro? Ah, o coveiro. Era um grande coveiro. Uma vez eu lhe vi ele a tapar as campas com a passada e de costas. Coitado, um dia destes, fui a um funeral de um primo meu. Para cá até é meu primo. E, em vez de estar morto, enterrou o coitado do padre da igreja. Vejam só. Então, e o que vai ter mais saudades? Em direto! Então, e o que é que vai ter mais saudades no seu grande amigo coveiro? Dos isqueiros. Sabe? Quando eu fumo, eu nunca levo isqueiro. Ele era uma pessoa que era amigo do seu amigo. Quer dizer, por vezes também era amigo do seu próprio inimigo. Mas não, era amigo do seu amigo. Então, e não acha estranho ele morrer engasgado com um caroço de pêssego? Não, nada de estranho. Há um tempo atrasado, vi ele enfiando pinhões pelo nariz. Coitado dele, que nojo. Ia morrendo com um ataque cardíaco. Cuidado, começou a ficar olha, vermelho. Depois passou para branco e olha, coitado, que buchou, mas isso não fosse eu, isso não desse aquelas palmadas nas costas, ele morria ali. Coitado dele. Coitado. Está a gravar. Estou beijinha. É, foi como... Ai, o meu marido. Ai, foi um grande desgosto. Aqui em casa de uma amante dele que ele tinha surgelas de baixo. Ai, como é que chama lá? Durugelas de baixo, coitadinho. Não se preocupe com isto, que isto é só para cá, sabe? Eu agora tenho medo que o meu marido não está cá. É para me defender, não se preocupe. E como descreveria o seu marido? Ai, o meu marido. Ele era uma grande pessoa, era muito carinhoso, muito simpático, era muito meiguinho, tinha sempre uma palavra amiga, sabia ouvir, sabia ler, sabia escrever, sabia fritar coquetes. Ainda se lembra da última vez que o viu antes de ele falecer? Ai, lembro. Foi. Ah, estava a desmanchar um ouriço para o lanche. Uma pena. Jovem casal apanhado motorizado em contramão. Assas chouriças. Depois do interrogatório e terem ficado termo de entidade e residência, a GNR devolveu-lhes a mota, mas ficou com a chouriça para investigação e refogados. Seguimos então para a reportagem. Thank you.
ficha deles à câmara. Olá, mãe, pai! Ah, não, aquela foi... Avó! Estás aí, sim, eu sei. Então, Ai, então, é melhor tirar os óculos e irmos para a câmara, amor. Mas apesar... Não, mas apesar de estarem contendo identidade e residência, continuam a praticar atos de vandalismo? Tudo o que dizem por aí é tudo mentira! Mas tudo! Eu e o meu marido apenas estamos a trabalhar, amor! Nós apenas... Nós apenas estamos a trabalhar e tudo o que dizem por aí, como eu já disse, é tudo mentira. Tudo! E está tudo registado na conservatória. Se quiserem ver, está tudo registado no nome Motopito Limitado. Motopito! Então, ai, e conduzir espíritos. Enquanto assas chouriços não o desconcentra? Oh, meu filho! Na escola onde tu andas já eu dei aulas. Aí, ui, nós já estamos habituados desde garotos a trabalhar na motorizada, que é um mimo. Para nós, o depósito da gasolina é uma bancada de cozinha, não é, amor? Uma bancadinha de cozinha ali. E o cano de escape é um grelhador. E mais, quero eu dizer-vos a todos vocês que me estão a ouvir. Nós queremos chegar à Páscoa, vamos bater o recorde de chegar à Páscoa a assar cabrites. E no bolo já vamos estar a assar porcos no espeto. Ah, pois! Ah, pois é! Ah, pois é! O que é que vocês pensam? Ah, não é mulher? Não está, minha filha? Ui, só não temos que... Mesmo assim, vocês não acham perigoso achar chouriços não motorizado enquanto conduzem? Perigoso? Oh, homem, nós já assámos frangos, nós já temperámos cabritos na estrada da IC8 aí para Pombala. E a sacar cavalinhos e tudo, perigoso, opa! Perigoso, até se vocês soubessem metade que a gente já fizemos em cima daquela moto. Ah, pois é! Aquela moto que contalha, mas não tem ouvidos. Obrigado. Pois é, volta para o estúdio. Vamos, mas é... Bora. Foram ontem apresentadas propostas para o desenvolvimento da nossa freguesia. Propostas estas que, como o próprio nome indica, são propostas. Propostas estas apresentadas no Facebook. Essas propostas incluíam curso de dança para aqueles moços que vestem meias licra, para aqueles moços que não têm namorado, dizem que não têm tempo devido às aulas de balé. Foi apresentado também a ideia da formação de um rebanho comunitário, do qual vão fazer parte 10 cabras, 3 ovelhas, 1 vaca, 2 bodes, o cunhado da Lucinda e a sogra do João Simões. Foram também apresentadas uma proposta para o desenvolvimento de uma cooperativa na nossa freguesia. Com os terrenos que a freguesia possui, diz uma testemunha, admira-se que em vez de uma cooperativa não tenham antes mandado abrir uma serração. Seguimos agora para a reportagem. Vamos entrevistar o primeiro trabalhador a ser contratado pela adega cooperativa. Então, quantos anos de experiência tem na área do vinho? Quantos anos de experiência tem na área do vinho? Ai, peço perdão. Ui, na área do vinho. Ui, ui, isso já vai para aí, para aí. Bom, eu comprei a moto em 86. Está a ver? Pronto, olha bem. Ou foi ao contrário, sentei. Não foi ao contrário. Não, tive preso antes de comprar a moto ou foi enquanto tive preso? Não foi isso. Comprei a moto enquanto estava na prisão. Portanto, se eu fugi em 2004, estocado na semana passada, então significa que eu tenho fugido da prisão e eles não foram atrás de mim. E caçaram. E enquanto estive então preso, então até 2014. Então, mas nós estamos em 2013. Só se eu já saí. Foi isso. Olha, sem mais cedo. A ver se não me esqueço de contar à minha mulher. Qual a sua importância neste projeto como pisador de uvas? Mas por acaso eu tenho cara de burro. Hã? Olha lá. As garrafas engarrafadas com cachos de uva. Ora, tento engarrafar 2 cachos de uva e tento ver.
Então, e há alguma técnica especial para pisar as uvas? É claro que há! Olha, digamos que é. Primeiro um pé, e depois o outro. Seguidamente, mais um pé, e depois o outro. Né? Se você vai com os dois pés, faz bagaço! E pode deixar um pé. Bom, e se houver uma unha que seja maior que as outras, o vinho é totalmente diferente. E porquê? Porque a própria unha serve para descascar a uva, está entendendo? Tirar a grainha, hein? E depois, entre este dedo dos pés, serve para espremer a uva. Entendeu? Então, e não é cansativo pisar uvas? Isso é, isso é. Mas de 15 a 15 minutos paramos para descansar as pernas e então fazemos com a cabeça. Subimos para a borda do tanque e tiramos a cabeça. Não com esta, mas com esta. Está bom? Está a gravar? Bom dia! Bom dia! Aqui estamos juntos de um dos fundadores da cooperativa. Então, esteve sempre ligado ao negócio do vinho para lhe surgir esta ideia? Olha, comecei como bêbado amador em 1988. Depois, fui juntando algum dinheiro. E até que um dia, eu ia na estrada. Encontrei um bêbado morto esticado no chão com uma saca de dinheiro. Grande sorte. Depois, olha, depois foi simples. Comecei a chamar para cá algumas pessoas da junta, alguns políticos, ministros, pessoas da alta da nossa freguesia. Um rodízio, fizemos aqui todos uns rodízios. Umas meninas. E abri esta cooperativa, como podem ver. Esta maravilhosa cooperativa. Vamos agora para o sorteio do Touro ao Milhões. E os números desta semana são... 523! 4.378, 527 e mais não me lembro. E as estrelas são... Alguns é de 2.000 e 4.382. O jackpot desta semana está no valor de... 4.887.000 contos! Esta foi a primeira edição do jornal Abiul TV. Desculpem qualquer coisinha e até amanhã! E já sabem, cuidado com aqueles meninos que em balneários públicos atiram sucessivamente sabonetes para o chão!